reservas ali, né? Caso aconteça alguma coisa da atleta perder o aparelho durante a prova, né, Rê? Exatamente, a gente tem esse tablado nessa área, o tapete da ginástica rítmica, que tem 13 por 13, e tem essa linha vermelha, onde a ginasta não pode tocar o solo, nem a ginasta, nem o aparelho, fora dessa área. E no caso de perda do aparelho, com saída, né, e a ginasta opte por utilizar o aparelho reserva, ela tem aí à disposição, nas laterais, dois aparelhos reservas. No caso, agora a gente vê as bolas, porque a gente vai para a final de bola, e a gente, durante toda a final, a gente vai ver ali a troca desses aparelhos reservas. A cada final, eles trocam, e no caso do conjunto misto, por exemplo, a gente vai ter de cada lado uma bola e uma fita, já que é um conjunto com dois aparelhos. Muito bem, nesse momento a arbitragem está sendo anunciada, né? Um por um. São muitos, né? São muitos árbitros aí, até porque são muitos elementos, muitos detalhes a serem analisados. Exatamente, a gente tem três bancas, né? A dificuldade, o artístico e a execução. Na dificuldade, a gente ainda tem uma divisão da banca para dificuldade corporal, DB, e dificuldade de aparelho, o DA. Então, na banca de dificuldade, são dois para dificuldade do aparelho, dois para dificuldade corporal. Esses árbitros dão uma nota ali em comum, eles vão anotando o que as ginastas vão realizando e no final chegam numa nota comum. Já a banca de artístico e execução, cada uma delas tem quatro árbitros, os árbitros dão a nota independentemente, eles vão anotando ali as penalidades. E a nota mais alta, né, a penalidade mais alta e a mais baixa são descartadas, as penalidades mais altas e mais baixas são descartadas e fazem uma média aí dessas penalidades, subtraindo de 10 pontos. Aí a gente tem a nota do artístico, perdão, e a nota também de execução. E no final a gente soma essas três bancas, dificuldade, artístico e execução, relembrando, e se existem penalidades, por exemplo, como tempo do exercício, né? Se o tempo do exercício no individual é por mais do que 1,30 ou menos do que 1,15, a ginasta tem uma penalidade de 0,05 por cada segundo. Se, por exemplo, o aparelho ou a ginasta toca o solo fora dessa área delimitada, dessa linha vermelha, a ginasta também é penalizada 0,30 cada vez que isso acontece. E aí, essas penalidades extras, né, que não fazem parte da dificuldade da execução e do artístico, elas são subtraídas ali desse somatório na nota final. Por isso que a gente sempre vai ver ali, quando a nota é creditada na tela, a gente vê a nota de dificuldade, que é o somatório do DB e do DA, a nota de artístico, a nota de execução e um espacinho ali para a penalidade, antes da gente ver o somatório total da ginástica. E Kromova, tá de volta ela. Ficou com a terceira posição, ficou com o bronze no arco e agora vem para a bola. A gente viu toda a concentração ali junto com a sua técnica. E vai ser a primeira a se apresentar no aparelho bola.
Betino em casa. Tá aí a primeira apresentação na bola. Escolheu uma música de dança flamenca ali, uma dança espanhola. Ô, Rê, confesso que no momento da música cantada eu não gostei tanto, mas na hora que entra o sapateado, deu um gás assim na coreografia. É verdade, ela nessa parte, ela é muito expressiva, busca ali com o corpo fazer os passos, né, flamencos. É uma escolha musical, Rê, que a gente tem visto muito durante essa temporada, uma escolha das ginastas por músicas espanholas, exatamente pelo Campeonato Mundial desse ano será realizado na Espanha, né, na cidade de Valência. Então as ginastas já ficam aí de olho no público. Isso é muito comum na ginástica rítmica. A gente teve muitos exemplos, por exemplo, em Jogos Olímpicos, de ginastas que optam por temas musicais locais para conquistar a torcida, para conquistar o público. Isso sempre faz diferença. Então, durante essa temporada de 2023, a gente tem observado muitas ginastas usando temas espanhóis dos mais diversos tipos, desde músicas flamencas, como a gente viu agora, até Shakira cantando em espanhol. Tudo isso de olho aí na torcida, no público. E aí, Kromova começou muito bem a sua coreografia, mas no vizinho ali da série, ela teve uma pequena perda ali, quase imperceptível, que acabou prejudicando um pouquinho a sua nota. Zilu Wang, da China. Se apresentou também no arco, agora faz a sua série com a bola. Rê, fala um pouquinho pra gente da apresentação dela e duas dúvidas, que pode ser dúvida também da galera de casa. Se existe uma altura que a ginasta tem que lançar essa bola e o tempo também, a duração do solo. Perfeito, Rê. Primeiro, sobre a apresentação dela, é sempre uma apresentação bastante artística, né? Ela preza por esse lado, ela já fez uma apresentação lindíssima no arco, agora também na bola. Infelizmente, teve erros na dificuldade corporal, a gente viu aí os riscos um pouquinho imprecisos, e ela teve uma dificuldade corporal onde ela não conseguiu realizar o rolamento da bola, então isso acaba prejudicando a nota de dificuldade dela, mas é uma ginasta que foi uma grata surpresa esse ano, participando já de finais nas etapas de Copa do Mundo de Sofia e de Tashkent. Sobre o tempo do exercício, né, a gente tem 1 minuto e 15 a 1 minuto e 30 no individual, e no conjunto a gente tem o tempo de 1 minuto a mais, ou seja, 2 minutos e 15 o mínimo, 2 minutos e 30 o máximo. E a terceira dúvida, eu esqueci, Rê, você pode me relembrar? A altura da bola. Ah, a altura da bola. Perfeito. A gente tem na ginástica rítmica os lançamentos altos, né? Então, com todos os aparelhos, não só com a bola,
a altura tem que ser de 2 vezes, no mínimo, a altura da ginasta. Então, não existe 3 metros, 4 metros de altura, e sim em relação à altura da ginasta. Se a ginasta lança menos do que 2 vezes a sua altura, isso não é considerado um lançamento alto. Então, a dificuldade do aparelho ela é menor e o risco não é inválido. Então, por isso que a gente vê as ginastas lançando muito alto. Você viu aí a nota da Zilu Wang, 30. Por enquanto, a Icromova, então, na primeira posição com 30,85. Tá de volta a Sofia Raffaele, a italiana que ficou com ouro no arco. Sofia Raffaele, mais uma vez brigando pelo ouro. Os aplausos da torcida, sempre uma belíssima apresentação, né, Rê? E a gente vê as ginastas se apresentando, sempre fica uma questão de que uma ginasta pode melhorar alguma coisinha ou outra. A sensação de olhar, né, de ver a Sofia Raffaele é que ela é completa, ela faz bem tudo, é impressionante. Nossa, é verdade, Rê, que espetáculo. Essa série é muito difícil. Muito difícil mesmo. Sofia Raffaele investiu tanto nos elementos diferentes quanto nos elementos de risco de valor alto. A gente vê ela bastante satisfeita com a sua treinadora, tanto nesse exercício de bola, em todos os exercícios, né? Mas no que a gente já assistiu aqui hoje, no arco da bola, elementos muito difíceis de risco, elementos muito diferentes do aparelho. Ela que na etapa de Copa do Mundo passada não conseguiu nenhuma medalha de ouro, não se apresentou tão bem, mas nessa etapa do mundo já conseguiu a medalha de ouro no arco, no individual geral, e faz uma apresentação digna de uma nota altíssima nesse segundo aparelho, nessa segunda final hoje. E como você falou, sem abandonar, olha, esse elemento agora é muito bonito, ela não estava conseguindo realizá-lo muito bem nas outras etapas de Copa do Mundo, e hoje foi lindíssimo. E ela faz, como você já destacou aqui, dificuldade de valores altos, mas sem deixar de prezar pela parte artística, né? Sempre muito, com muitas ondulações, sempre com uma expressão corporal muito bonita, também buscando aí a expressão facial, esse ano mais trabalhado do que ela realizava no ano passado, e com uma execução primorosa, uma execução realmente muito fina, muito técnica. Por isso esse sorrisão aí, sai bastante satisfeita com a sua apresentação. Muito confiante, né? Aguardando ali a apresentação, já ganhou o ouro no arco. Com certeza até o nervosismo da estreia já passou. E agora guardando a nota também ali na bola. Por enquanto a gente tem aí o Kromova com 30,85 e a Zulu Wang com 30. A Sofia Raffaele é apenas a terceira ginasta a se apresentar num aparelho bola. Você vai curtindo com a gente aqui na tela do Sport TV a Copa do Mundo de Ginástica Rítmica, etapa de Tashkent.
Espanha nas finais. Hoje já tivemos as finais do arco, agora a bola, depois teremos conjuntos, as massas, a fita e fechando com o conjunto misto. 33,85 pega a primeira posição nesse momento e com ampla vantagem. Vamos a mais uma ginasta. Yokhana Tanieva, do Cazaquistão. Por isso a festa da galera, né, nas arquibancadas. Tá competindo em casa. Sua torcida, tá aí a apresentação da Tanieva, cartaz pra ela, muitas bandeiras, galera gritando o nome dela, todo carinho especial, muitas fãs, né? É com certeza uma inspiração pra toda essa galera aí, mas ela acabou cometendo um errinho ali, né? E a bola escapuliu em certo momento na série. É uma pena, né? Esse exercício é lindíssimo, esse exercício é muito artístico, ela procura realmente se expressar, né? Tanto com a expressão corporal, quanto a expressão facial, recebendo aí o carinho da sua torcida, mas com essa queda do aparelho, acaba prejudicando a sua nota de execução bastante. A queda do aparelho é o erro mais grave que pode acontecer na ginástica rítmica, e ela acaba perdendo, ó, ela acaba perdendo essa dificuldade do aparelho de rolamento, né? Assim como a gente já falou aqui no arco, os rolamentos são elementos de valor bastante alto na dificuldade do aparelho, na bola também. Então ela deixa de ganhar o rolamento e ela ainda tem prejuízos bastante alto na execução. Mas ela é uma ginasta que tem evoluído bastante nessa temporada. No Campeonato Mundial do ano passado, se classificou em 8º lugar, está de olho aí em uma vaga olímpica, participou de todas as etapas de Copa do Mundo e conseguiu nessa etapa que aconteceram até agora, né? Foram 3, contando com Tashkent, e conseguiu nessa etapa 2 finais. Uma a gente acabou de assistir no aparelho bola e também no aparelho espaço. A nota da Tanieva. Um detalhe aí para você conferir. 29,35 por enquanto a nota mais baixa. Tá de volta aí a atleta da Alemanha, Kolosov. And I'm feeling good.
Margarita Kolozov, da Alemanha, já tinha se apresentado no Arco também, fazendo a sua série Na Bola, e a apresentação dela, Renata Teixeira. E faz mais uma boa apresentação, ela que nesse aparelho, na etapa de Copa do Mundo na Grécia, foi medalha de prata, conseguindo um bom resultado. Hoje também, fazendo uma linda apresentação, ela se classificou em quarto lugar nessa prova, com 31.700. É uma das poucas ginastas das 14 que conseguiram se classificar em duas finais. Agora, aí no momento do replay, ela faz uma dificuldade de valor altíssimo e muito difícil. A gente vê o que ela tem ali, um pouquinho de dificuldade até para recuperar, porque é muito difícil lançar dessa forma, num salto butterfly, que é um salto de valor alto, e ela tem, nela, realiza esse elemento em vários dos seus exercícios, e na bola com esse manejo, com esse lançamento muito difícil, com certeza saiu ali satisfeita, um pouquinho mais tranquila do que saiu no arco. A gente viu que no arco ela saiu ali meio chorosa, nervosa, mas agora aí tem que fazer uma boa apresentação no aparelho bola. Mas aliviada, né? A gente tá vendo aí o replay, todos os movimentos dela, né? Na câmera lenta, a dificuldade dos exercícios, dos movimentos. E agora a parte mais aguardada ali, o momento da nota. Sofia Raffaele tá liderando com 33,85, a italiana, logo depois vem a Kromova, logo depois não, né? Bem depois a Kromova com 30,85 e a Zilu Wang, a chinesa, com 30. Vamos à nota da alemã, 31,85 nesse momento, pegando a segunda posição. E agora a atleta dos Estados Unidos, Alexandria Kautzmann. Alexandria Kautzmann, a sexta a fazer a sua série na bola. Infelizmente, ela perdeu a bola ali durante um bom tempinho. E, infelizmente, vai perder pontuação, né, Renata? É, e é uma pena, Rê, porque ela faz sua única final, né? Se classificou em oitavo lugar, com 29,350. E, infelizmente, comete esse erro grave. Ela perde ali num elemento de risco de valor bastante alto. A gente vê a expressão dela, né, lamentando, porque o risco é de valor muito alto, então ela não ganha esse risco na dificuldade e ela perde ali um ponto na execução, porque ela se deslocou bastante, né, deu muitos passos para recuperar. Ela que já tinha tido problemas que pode parecer imperceptíveis, mas os árbitros não perdoam os rolamentos da bola. A gente já falou aqui que os rolamentos são elementos de valor bastante alto. A gente viu ela acabando de realizar um rolamento que ela não completa. É, alguns
rolamentos com quicada, então isso já complicaria um pouquinho a nota dela de dificuldade de aparelho de execução, mas com essa perda, com certeza será uma nota baixíssima. Então vamos à nota da atleta dos Estados Unidos, 27, um pouquinho mais de 27, ficando com a nota mais baixa até agora. Yosmina Hakimova, do Uzbequistão. Cazaquistão, torcida em peso para ela, competindo em casa. A penúltima e a mais uma, né, a se apresentar no aparelho bola, Renata Teixeira. E a sétima a se apresentar nesse aparelho, ela que se classificou para bola e agora a gente vai assisti-la só na fita, não participou da final de arco, nem irá participar da final de massas, mas fazendo boas apresentações, agora fez uma apresentação bem correta, a gente viu ali a torcida aplaudindo muito, porque ela conseguiu fazer a sua série aí cravadinha, é uma série que não tem a dificuldade de valor tão alto, mas ela conseguiu aí cumprir muito bem, executou um elemento de rotação ali com muitas voltas, isso na dificuldade é muito importante, os elementos de rotação das ginastas, esses pivôs, né, que podem ser realizados no relevé ou com o pé todo no chão, cada volta que você dá a mais, o valor da dificuldade aumenta, são elementos muito importantes, aí a gente tem o elemento de pivô, né, fouetté, que tem sido bastante utilizado nesse ciclo, a gente vê todas as coreografias utilizando, porque ele é um elemento de valor alto e ela consegue realizar aí bastante bem, conseguindo se expressar nos passos de dança e cumprir de maneira correta a sua coreografia. Acabei falando o nome dela errado aqui, Yosmina Hakimova, do Uzbequistão, aí na expectativa da nota. Daqui a pouquinho vem a Ekaterina Vedeneva, da Eslovênia, para fechar o aparelho bola. Você vai curtindo com a gente aqui na tela do Sport TV a Copa do Mundo de Ginástica Rítmica, a etapa de Tashkent, no Uzbequistão. 30,90, a nota da Hakimova. Vamos então agora com a Ekaterina Vedeneva. Yeah.
belíssima apresentação da Ekaterina Vedeneva, para fechar com chave de ouro aí, a atleta da Eslovênia, finalizando então as séries de bola. Que linda apresentação, hein, Renata? Lindíssima, né, Rê? Ela é uma ginasta muito elegante, muito limpa, é uma ginasta com a execução muito correta, fez uma linda apresentação, entrou ali um pouquinho nervosa, ela já começa com um elemento de pivô, né? A gente falava na apresentação da Rakimova, como esses elementos têm valor alto na dificuldade, ela já começa com um pivô, com muitas voltas de valor altíssimo, depois ficou um pouquinho nervosa ali para realizar o risco, mas segurou muito bem o exercício, fez uma apresentação extremamente artística, a gente vê aí no replay, ela executando um passo de dança, com muitas ondulações, com movimentos corporais muito bonitos. Ela que é uma ginasta de 28 anos, bastante experiente, uma ginasta que tem feito aí boas apresentações, boas participações nas etapas de Copa do Mundo anterior e conseguiu nesse aparelho final, tanto na Grécia quanto em Sófia, sendo o aparelho que ela tem tido melhores resultados nessa temporada de 2023. Ela no ano passado conseguiu grandes resultados com a pista, inclusive o seu primeiro ouro, né, o primeiro ouro da Eslovênia no aparelho pista, exatamente na etapa de Copa do Mundo de Tashkent, e esse ano aí conseguindo bons resultados com o aparelho bola. Eu tava com a expectativa do replay mostrar aquele primeiro movimento de pivô que ela fez, que eu queria ter contado. Aquela me surpreendeu já começando ali, eu nem consegui contar, mas foi pra lá de 10, sei lá quantos que ela fez ali, foi belíssimo. Ó, 31,25. Pegou bronze, né? Exatamente, passou aí a Rakimova, conseguiu ficar com a terceira maior nota e a gente viu ali muito bacana a comemoração da ginasta junto com a treinadora. Esses momentos são muito especiais. A última a se apresentar, ela precisava realmente era dessa nota. Muito bem, parabéns aí pra ela. A gente mostra pra você então como é que ficou a classificação no aparelho bola. Mais uma vez, a Sofia Raffaele ficando com o ouro, a atleta da Itália, 33,85 foi a pontuação dela. A prata fica com a Margarita Kolozov, da Alemanha, 31,30. E o bronze com a Ekaterina Vedeneva, que acabou de se apresentar, atleta da Eslovênia, 31,25. Rakimova, Ikromova, Zilu Wang, Tanayeva e Akatsuman completando aí então o ranking, as oito classificadas, né? Na verdade, as oito colocadas, né? Nessa final do aparelho bola. Já tivemos arco, agora bola, já a gente tem conjunto simples, depois teremos massa, fita e conjunto misto, fita e bola. Tá apenas começando a Copa do Mundo de Ginástica Rítmica, etapa de Tashkent. Tô tendo o prazer de estar com a Renata Teixeira, trazendo pra gente análise, comentários. Hoje as grandes finais aí dos aparelhos. A gente faz agora um rápido intervalo, já a gente volta na sequência com um conjunto simples. Não sai daí não, tá no coração, tá no Sport TV.